Oi pessoal, vamos dar continuidade à segunda parte do vídeo Marx e a herança maldita da série Desconstruindo o Marxismo Cultural. Nesse vídeo vamos falar sobre feminismo, tocar em assuntos como relativismo no meio artístico, né, no mundo das artes, e ainda sobre essa influência de Marx e do feminismo, né? Nos dias atuais. Vamos ao vídeo. Toda a luta marxista contra a religião, principalmente a religião de base judaico-cristã, também tem os seus tentáculos enraizados no movimento feminista, né? Lembrando que o feminismo é um movimento político, né? Porque ele nasceu como um movimento político, né? As proletárias feministas eram ligadas ao movimento socialista. Flora Tristan era voltado para o socialismo mais utópico. Clara Zetkin e Alexandra Kollontai eram marxistas. Então, a primeira onda do feminismo acabou desaguando até a terceira e mais caótica onda feminista. E os resultados são encontrados mundo afora, entre protestos e performances envolvendo nudez, destruição de imagens e símbolos religiosos, discursos de ódio e satanismo, ainda que seja um satanismo inconsciente, né? Um exemplo, no dia 28 de maio de 2014, aconteceu o seminário Corpo e Resistência e o segundo seminário de criação e investigação do grupo de pesquisas CNPq, Cultura e Cidade Contemporânea, na UF, Universidade Federal Fluminense, pertencente à Unidade Rio das Ostras. O evento ele aconteceu durante o dia todo e ele foi encerrado com uma participação, uma performance teatral do coletivo Coyote, de Minas Gerais, e a performance era intitulada Xereca Satânica, a Festa. E se tratava de um suposto ritual de magia negra, onde a ativista Raíssa tinha sua vagina costurada por outra participante. Jovens se cortavam com estilete durante a performance e havia um suposto crânio humano que teria sido usado aí no ritual, né, que seguiu embalado de drogas, de consumo de drogas e álcool, né, e palavras de ordem ligadas ao feminismo. Houve aí denúncia de uma parte dos alunos do campus, né? Houve denúncia, inclusive, de práticas sexuais, de orgias que aconteceram durante aí a performance. E isso gerou muita polêmica, inclusive saiu na mídia, em revistas, pela internet, né? Mas muita gente acabou saindo em defesa das xerecas satânicas, né? Inclusive professores do curso de produção cultural de Niterói deram apoio, né, a esse grupo em nota, dizendo: causa-nos espanto o grau de estranheza e criminalização com a qual tanto a performance da artista Raíssa quanto a própria universidade foram tratadas nos últimos dias. O coletivo Blogueiras Feministas fez um manifesto em solidariedade às xerecas satânicas. Elas escreveram o seguinte texto: todos os dias nossa buceta, nosso cu, nossa piroca são costuradas com linhas invisíveis de machismo, moralismos, de valores conservadores. Todos os dias querem que nossas xerecas sejam santificadas. Não, nossa xereca é profana, nosso corpo é uma expressão efêmera de nós mesmos, né? E também teve a UNE, a União Nacional dos Estudantes, que através da diretora de cultura Patrícia Matos, também saiu em defesa, né, do grupo, do ocorrido,
e falou sobre a importância da missão da universidade em ser um ambiente de liberdade, da experimentação artística e dos processos criativos. Palavras de Patrícia Matos, né? Diretora aí de cultura da Uni. E também teve o chefe do Departamento de Produção Cultural da UF, né? Universidade Federal Fluminense, Daniel Caetano, que também saiu em defesa do grupo e ele até, na mídia, ele chegou a dizer o seguinte: reações de censura às performances no Xereca Satânica evidenciaram o quão conservador, hipócrita, moralista e legalista é o mundo ao nosso redor. Um mundo que precisa ser abalado em suas estruturas para acabar com todas as formas de opressão e exploração. Estamos apenas no começo. Então ele chegou, entre outras coisas, chegou a dizer isso também. E ele ainda completa no seu discurso argumentando que a prática da costura em partes do corpo, né, como aconteceu com a performance Raíssa, né, não é novidade na arte contemporânea. Esse pessoal saiu em defesa, né, do grupo, da universidade, né, do campus, do grupo teatral, dizendo que a mídia mentiu, que houve muito exagero, que não foi bem isso que aconteceu. O fato é que existem vídeos e imagens, né, do evento, né? E vamos assim dizer que vamos considerar que tenha sido exagerado realmente por parte da mídia, né? Ainda que tudo não tenha passado aí de um teatro, né? Tudo não tenha passado aí de uma performance artística, né? Fica a reflexão sobre o relativismo perigoso que há muito tempo vem alimentando as manifestações tratadas como arte, né? Outra polêmica envolve aí a mostra do Queer Museu, através do Santander Cultural, que foi aí em Porto Alegre, né? Então teve toda essa problemática aí do Queer Museu, né, que foi inclusive fechado por protestos, né, da população, inclusive nas mídias, né? Em Jundiaí também, né, aqui no interior de São Paulo, um juiz proibiu a peça que tem uma atriz transgênero representando o papel de Jesus Cristo. Eu creio que o ponto inaugural desse relativismo, né, ele aconteceu lá atrás, ele aconteceu com o chamado Ready-Made, né, do dadaísta francês Marcel Duchamp, influenciando aí toda a arte contemporânea. O ready-made, ele é uma manifestação que faz uso de utensílios industriais sem nenhuma finalidade artística, né? E acaba elevando esses utensílios a um nível, a uma categoria de obra de arte, né? Então, uma das obras mais famosas do Marcel Duchamp é chamada de A Fonte, de 1917. E, na realidade, é o quê? Que peça é essa? É um urinol de porcelana branco que foi exposto, né, com o título A Fonte. Então, perceba aí os limites, né, de considerar aí, a ponto de considerar um utensílio industrial sem nenhum tipo de princípio de finalidade artística, sendo considerado como obra de arte, né? E no romance As Hienas de Rimbaud, um romance que eu escrevi em 2005 e publiquei em 2018, né, o ano passado, eu faço uma crítica às bienais, né? Então eu digo o seguinte, que a própria arte, ela já vem sofrendo com o nonsense atual, né? E se a arte moderna, ela é um complô, maior é a insignificância da arte pós-moderna com sua estética do ridículo, né? Então, a descaracterização da arte, ela acaba se tornando aí notória, né? E precisa se fazer uma autorreflexão, né, que é importante nos dias atuais.
Exemplo disso também é os cultos às bienais, às grandes bienais pelo mundo, né, e toda a sua industrialização, extrapolando aquilo que tempos atrás era tido como arte, né, e relativizando esses princípios, né. Então hoje tudo é arte, é só colocar um título lá, dizer que aquilo é arte para ser considerado arte, né. Então, vem havendo aí um nivelamento por baixo, né? Quanto mais baixo, melhor. Em 2013, integrantes, né, da Marcha das Vadias fizeram uma manifestação em Copacabana, né, protestando contra o evento religioso Jornada Mundial da Juventude. Então, feministas e alguns homens que integravam o grupo, né, estavam seminus, quebraram imagens sacras, gritaram palavras de ódio contra o catolicismo, estamparam ícones de Cristo nas partes íntimas. Uma das ativistas colocou uma camisinha na imagem de Maria, né, da Virgem Maria, e se masturbou com ela. Depois colocou um crucifixo no ânus de um dos homens do grupo que participava ali dessa manifestação. E tudo isso aconteceu num espaço público, à vista de todos, inclusive dos peregrinos que participavam desse evento, né? E em novembro de 2014, houve também um protesto do grupo Femen na Praça São Pedro, no Vaticano, né? Três mulheres seminuas, integrantes desse grupo, colocaram crucifixos em seus ânus, enquanto pronunciavam palavras de protestos, né, contra a visita que, na ocasião, o Papa faria ao Parlamento Europeu lá em Estrasburgo. Né? Então, esses protestos vêm acontecendo no mundo todo e sempre dessa maneira escatológica, né, tentando aí ofender e ofendendo a crença religiosa, tradições, aí, principalmente de base judaico-cristã. E finalizando, né, ainda que esses grupos não façam parte de escolas ocultistas ou não pratiquem o satanismo formal com seus rituais de adoração a Lúcifer, eles fazem parte daqueles, né, daquelas pessoas que praticam o satanismo inconsciente, né? E o ódio contra o cristianismo, contra os costumes que Karl Marx alimentou em vida com sua militância satânica, encontra suas reverberações, ainda que de forma inconsciente, nos dias atuais. E o feminismo é apenas uma das cabeças dessa terrível hidra de Lerna, né? Sendo parte aí dessa herança maldita. Então é isso, pessoal. Eu sei que o vídeo ficou um pouco longo, mas o assunto ele dá muito pano para manga e vou tratar aí num próximo vídeo desse relativismo, né, dentro do mundo das artes. Né? Farei um vídeo aí especialmente sobre esse tema. Se vocês gostaram, deixem o seu like, compartilhem, comentem, deixem seus comentários, ativem o sininho também para receberem as notificações dos próximos vídeos. E se você não é inscrito ainda no canal, se inscreva. Eu agradeço a todos vocês e até o próximo vídeo. Faça o seu caminho.